Boa noite, Adelson. Boa noite a você que acompanha o Bahia Record. Esta tarde foi marcada por uma tragédia no bairro de Vila Canária, na periferia de Salvador. Um filho matou o próprio pai e esfaqueou a mãe dentro de casa. Ele foi preso, mas não revelou o motivo dos ataques. A reportagem é de Maíra Portela. Os vizinhos estavam chocados com o crime. Conceição conhecia o casal há 20 anos e ficou abalada com a notícia. Eu estava dentro do ônibus, nem em pé eu consegui ficar. Entendeu? Eu sentei, fiquei parecendo uma maluca. Desci do ônibus, paguei um topic, saltei ali embaixo, vim correndo. Eu nem consegui ficar em pé. Eu tô aqui, tô tremendo ainda. Horas depois do crime, Sherlan Perello Doria Andrade, de 18 anos, foi preso em flagrante. Ele estava escondido em casa e aparentava estar desnorteado. Eu vi o espírito. Ele deu risada pra mim. Segundo os vizinhos, Sherlan matou primeiro o pai. Quando a mãe chegou em casa, algumas horas depois, e viu o corpo do marido, começou a gritar. E também foi atacada pelo filho. Este vizinho ouviu os gritos e foi ajudar. E aí eu não sabia se eu dava socorro a ela, ou se eu chamava a polícia, eu não sabia o que fazer. Aí eu pedi ao vizinho que levasse ela e eu ficasse aqui para poder resolver o resto das coisas, né? Que para a gente poder entrar. Aí eu não sabia, eu não tinha certeza se ele estava morto mesmo ou não. Chegaram a ouvir alguma briga, alguma discussão? Não teve briga nenhuma. Ele chegou normal, acho que ele chegou, deve ter ido almoçar e dormir. E a mãe chegou também, quando viu já o marido caído, né? Acho que ela gritou falando que ele voou em cima dela para matar também. E ela só falou pra gente, não entra que ele está armado. Pelo amor de Deus, não entra, que ele matou o pai, vai matar vocês também. E ela estava como? Ela estava com a ferida também? Tá, o pescoço bastante cortado aqui assim, aqui por aqui também, a gente via também que estava ensanguentada, ela estava toda ensanguentada. Márcia Célia Perello Doria foi socorrida para o hospital Eládio Lacerre. O corpo do marido dela, Ednildo Santos Andrade, foi levado para o IML. A vizinha, amiga do casal, acredita que o motivo do crime tenha sido as drogas. Ultimamente ele estava se envolvendo muito, muito. E todo mundo sabe que é um caminho sem volta. E se ele começou, é isso, era esse o final. Entendeu? Era sempre tirar a vida de alguém. Mais um crime passional causa revolta entre as famílias dos envolvidos. Foi remarcada para junho a audiência que vai decidir se Maria Dominga Santana, acusada de assassinar o marido, vai aguardar o julgamento em liberdade. Ela está presa desde abril do ano passado. Com faixas e cartazes, parentes e amigos de Erenilson da Paixão protestaram pedindo justiça. Essa é a terceira vez que a Defensoria Pública tenta uma ordem judicial para que Maria Domingas aguarde o julgamento em liberdade. Segundo a família do marido assassinado, ela era agressiva e teve a intenção de matar Erenilson. Ele era pacífico, ele não brigava, ele evitava confusão. Ela é mais agressiva, no roubo de você, ela fez três agressões, só que ele não prestou queixa, não foi nem coisinha para não prejudicar ela. Nós queremos justiça, nós queremos que prenda ela, mais tempo de prisão para ela. Em entrevista exclusiva à Record Bahia, exibida numa série de reportagens especiais sobre violência contra a mulher, Maria Domingas disse que está sendo ameaçada pela família da vítima e não quis mostrar o rosto. Ela contou que era vítima constante de agressões do marido e acabou cometendo o crime para se defender. Ele começou a me agredir. A ser violento, os ciúmes doentio dele, eu não podia falar com homem nenhum. E eu estava preparando a comida, eu estava com a faca na mão. Então, na hora que eu virei, só foi uma, entendeu? Só dei uma facada nele. Eu creio no Senhor, meu Deus, que eu vou ter meus filhos de volta. O número de assaltos a estabelecimentos comerciais aumentou 10% no começo deste ano em relação ao mesmo período do ano passado. Os mercadinhos de bairro têm sido alvos cada vez mais frequentes e a população se sente desprotegida. Com medo de ser reconhecida pelos bandidos, esta senhora de 65 anos conta que já foi assaltada várias vezes. A primeira impressão que a gente tem é que a gente não vai sair dali vivo. Esse é um pânico. Você entra com seu dinheiro para fazer as compras e, de repente, quando você vai procurar a carteira, você já não acha. Os supermercados e estabelecimentos comerciais de Salvador têm sido alvo constante de bandidos pela facilidade encontrada por eles para praticar o crime, mesmo sabendo que podem estar sendo monitorados por câmeras de segurança.
No último dia 4, dois bandidos entram neste supermercado no bairro de São Rafael, se passando por clientes. As câmeras mostram tudo. Eles pegam os produtos que seriam comprados e se dirigem ao caixa. É neste momento em que um deles saca a arma e anuncia o assalto. Um dos funcionários tem um revólver apontado para a cabeça. Sem reação, eles apenas entregam o dinheiro. Antes de fugir, os criminosos ainda levam pertences dos clientes. No dia 26 de fevereiro, neste supermercado, na Avenida Dorival Caymmi, no bairro de Itapuã, seis bandidos chegam por volta das 9 horas da manhã. Observe que eles estão bem vestidos de terno. Vão direto para a tesouraria e recolhem todo o dinheiro do cofre. Até as funcionárias são obrigadas a pegar o dinheiro e colocar em uma sacola. Os criminosos conseguiram fugir levando mais de 9 mil reais. Segundo dados do Centro de Documentação e Estatística Policial, só no mês de janeiro deste ano foram registradas na capital baiana 118 ocorrências, cerca de 10% a mais do que o mesmo período do ano passado. Com o crescimento do número de assaltos a estabelecimentos comerciais, a sensação da população é de medo e impunidade. As pessoas andam assustadas. Nós somos refém aqui do bandido. Pois é, nós mostramos aqui no Bahia Record ontem, só nesta quarta-feira, foram dois supermercados assaltados em Salvador, sem contar o número de crimes que acontecem nas farmácias. É para ficar em pânico mesmo, não é? E câmeras de segurança flagraram a ação de três mulheres que furtaram mais de R$ 2.500 de uma loja na cidade de Vitória da Conquista. As três mulheres circulam normalmente pela loja e separam várias peças como se fossem comprar. Sem perceber que estão sendo filmadas, elas juntam a mercadoria no mesmo local. Em seguida, enchem uma sacola da própria loja e saem andando como se nada tivesse acontecido. As câmeras acompanham a ação até a saída da loja, mas mesmo com a dificuldade de uma das ladras de carregar o produto do roubo, nenhum segurança aborda o trio. Uma sacola enorme dessa, muita cara de pau, viu? Mais um roubo a banco no interior do estado. Desta vez foi na cidade de Sapeaçu, a 160 quilômetros de Salvador. Os assaltantes invadiram a agência durante a madrugada e usaram um maçarico para abrir um dos caixas eletrônicos. Todo o dinheiro do caixa foi levado. Assim que entraram na agência, os bandidos viraram as câmeras de segurança para que nenhuma imagem deles fosse registrada. A polícia ainda não tem pistas da quadrilha. Foram apresentados hoje pela polícia dois acusados de participação numa fraude envolvendo o nome de médicos de hospitais públicos de Salvador. Um dos presos comprou um atestado médico falso. Com as informações dadas por ele, a polícia chegou ao falsificador, que é um funcionário de uma empresa prestadora de serviço nas unidades de saúde. O primeiro a ser preso foi Antônio Silva Aragão, de 52 anos. Ele foi flagrado por um funcionário do Hospital Mário Leal, no bairro do IAPI, tentando utilizar um atestado médico falso para receber gratuitamente medicamentos de uso controlado. Antônio comprou o atestado na mão de Adenilson Santos Conceição, de 44 anos, por R$ 200. Mirtinho, como é conhecido, trabalhava como agente de limpeza em hospitais públicos de Salvador. Ele aproveitava o acesso aos setores das unidades de saúde para furtar receituários e copiar carimbos. Mas você conseguia na sala dos médicos? Conseguia. Sim. Chegava lá, pegava esses papéis. É. Carimbo, você olhava o CRM do médico. É. Foi uma médica quem desconfiou da fraude. Ela viu o relatório e disse, não, o nome é meu, o CRM é meu, mas esse relatório não foi confeccionado por mim e essa assinatura não me pertence. A partir daí, a polícia é solicitada, seu Antônio é conduzido para a delegacia com esse relatório e uma pasta contendo outros documentos. Mirtinho foi preso na casa dele, no bairro do Peruvais. Lá, a polícia encontrou carimbos, atestados e receitas médicas falsas. Ele disse à polícia que começou o esquema há 3 meses. Ele, tendo o nome dos profissionais, ele mandava confeccionar carimbos e vendia relatório, receita, solicitação de exame, tudo. Moradores do subúrbio sofrem mais uma vez por causa do transporte público. Os trens que ligam a região ao bairro da Calçada foram suspensos hoje. Funcionários dos setores de limpeza e segurança cruzaram os braços em protesto contra o atraso de salários. As imagens do helicóptero da Record mostram o último dos trens a chegar na estação da Calçada, ainda pela manhã. Outras composições já estavam paradas. As viagens ficaram suspensas
prejudicando mais de 15 mil passageiros que se utilizam do sistema diariamente. O motivo da paralisação dos trens é o atraso no pagamento dos salários dos servidores que trabalham na limpeza, na segurança e nas bilheterias das estações. Essa não é a primeira vez que essas atividades param. Existe uma convenção coletiva 2012-2013 que tem plano de saúde, plano odontológico, as condições de trabalho, bota, luva, que também não se cumpriu até hoje. O grande problema desses trabalhadores não é só o salário, não. Esses trabalhadores querem que o seu salário, o Vale Transporte, saia no quinto dia útil. Segundo os representantes dos trabalhadores, o salário de fevereiro, que deveria ser pago no início do mês, ainda não foi depositado. Os ferroviários apoiaram a paralisação e ameaçam entrar em greve caso não tenham atendidas algumas reivindicações. Nós também temos solidários aos companheiros da limpeza e os companheiros da segurança. Esses trens não podem rodar sem segurança, a estação não pode estar sem limpeza. Então, eu acho que deveria ser pago todo mundo junto, quinto dia útil, tanto limpeza quanto o pessoal dos vigilantes e nós ferroviários. Então, nós estamos em estado de greve. Se no quinto dia útil não tiver salário, o ferroviário vai parar por tempo indeterminado. Representantes da Companhia de Transporte de Salvador, responsável pela operação dos trens, passaram a tarde reunidos com a Prefeitura, mas até o fechamento desta edição, nenhuma posição oficial foi divulgada. É grande a expectativa para o show que vai comemorar os 89 anos da Rádio Sociedade. Vai ter pagode, axé, arrocha. A festa de graça vai ser amanhã, a partir das 5 da tarde, na Praça Castro Alves. A cantora Jumelândia promete relembrar os sucessos desse carnaval, além de reviver o período em que esteve à frente da banda Beijo. Ela fez questão de destacar a importância da Rádio Sociedade para a população baiana. É a marca da nossa história, da nossa Bahia. É uma rádio fantástica, de um povo maravilhoso, que está aí na boca de todo mundo. Para você ter ideia, quando eu chego no meu condomínio, todos os lugares que eu passo, as pessoas sempre estão comentando das coisas que acontecem na Rádio Sociedade, de informação, de música. É uma rádio realmente completa. Quem também esteve conosco para falar do show de comemoração dos 89 anos da Rádio Sociedade da Bahia foi a banda Bandolê. Na verdade, a Rádio Sociedade só tem a agregar para a Bahia, né? É uma rádio do povo. Outra atração de peso será a banda Fantasma. Você não me amava ao dizer eu te amo. E a gente vai fazer mais uma vez uma linda festa, sem dúvida. Pode contar com isso, pode ir para a praça, que a gente vai arrebentar. A festa vai ter ainda a voz romântica da Bahia, Pablo. Prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer. A banda Araqueto também faz participação com o cantor Tatal, que voltou ao grupo esse ano. O que eu sinto por você não dá. E tem ainda o Arrocha, de Diego Costa. A festa dos 89 anos da Rádio Sociedade vai lembrar os encontros de trios que acontecem durante o Carnaval de Salvador, aqui na Praça Castro Alves. A expectativa é reunir 50 mil pessoas. Vai ser uma grande festa. Você vai ver daqui a pouco aqui no Bahia Record. Procon retira todos os produtos da marca Adeis dos supermercados de Salvador. E ainda hoje, as imagens dramáticas do resgate de um operário soterrado durante um desabamento no bairro de Águas Claras. O homem acabou morrendo. A gente volta daqui a pouco.